E aí, pessoal? Se você gostou do nosso vídeo, deixe seu like aqui embaixo, tá? Vai me ajudar muito. E também, não se esqueça de se inscrever e ative o sininho para você não perder os próximos vídeos. Se você gosta também de outras músicas, comenta aqui embaixo que a gente vai fazer um vídeo desse também. E compartilha com todos os seus amigos, aqueles que você quer abençoar, com a sua igreja, família, tá bom? Esse canal aqui é pra gente tocar as músicas instrumentais para que vocês ouçam mais de Deus e que sintam mais a presença dele. Tá bom então? Então fique com Deus e até a próxima.